Hit the road again. I just can't wait to hit the road again. I just can't wait to hit the road again. Oh. Algum motivo em particular pra tá cantando essa música de carro? Não, eu só tava com ela na cabeça o dia inteiro. Okay. E eu caguei muito no patê hoje. Oh. Porque eu te falei que tu acompanhou todo o meu desespero hoje de tarde. De sim, eu sim, meio que fiz o Minecraft não ser mais Minecraft e não ser mais um jogo que funciona. eu não sei se tu pretende colocar algum tipo de screenshot, mas eu tenho no meu telefone marcas do seu desespero de ter explodido o Minecraft por dentro a partir dessas mudanças. A ponto de você desinstalar tudo e não funcionar ainda. É, eu botei muitos mods. Na verdade, eu não botei muitos mods, mas eu botei alguns mods, e daí eu fui abrir o jogo e eu percebi que ele não abria mais. E daí eu tirei todos os mods e ele continuou não abrindo. Eu resolvi, depois de muito tempo, muito desespero, muito suor, muitas lágrimas, de nervoso, estamos aqui, eu consegui colocar os mods que eu queria. É, que nem eu falei, não são muitos mods, mas eu acho que eles valem a pena dessa vez. Então... Eu acredito que até agora a seleção de mods foi simplesmente, entendeu? Fantástico, eu não espero nada menos. Eu acho que tu vai... Eu acho que tu vai querer retirar essas palavras quando a gente entrar agora. Meu Deus. E tu vai notar quando a gente entrar que eu redecorei um pouquinho a nossa casa. Oh, ok. Eu espero que tu goste. Vamos ver como é que foi o trabalho de decoração. Oh, meu Deus do céu. Deus está morto e esta é sua cova. Oh, tem algumas dessas. Algumas dessas você deve estar se arrependendo só pelo fato de que você vai ter que, tipo, sabe, censurar. É, sim, isso era o tempo todo que eu tava fazendo isso, eu tava pensando, tipo, isso vai ser só mais trabalho pra mim depois, mas gosh dang, eu preciso fazer isso. Deixa eu entender, o que que isso substituiu, afinal? Ah, não, isso são literalmente só, tipo, pôsteres que tu colocou. Sim, são pinturas. E uma coisa interessante, porque isso é um mod que tem no site pra baixar, mas a versão do mod que tinha era só pra, tipo, 1.15.3, sei lá, e não era compatível com 1.12, porque a forma que as pinturas são colocadas no código é difícil. Eu vou parar de mexer, porque... Aí eu posso só censurar lugares específicos, eu não preciso ficar animando essa porra. Nessa versão de Minecraft, todas as pinturas elas estão em um PNG. Oh. Enquanto nas versões mais recentes, cada pintura é um PNG separado. Tu tá me dizendo que tu teve que manualmente juntar todas essas pinturas no mesmo PNG? Eu tive que manualmente juntar todas as pinturas no mesmo PNG. Eu peguei as pinturas dessa textura que eu tenho, que eu baixei. Eu abri o PNG no Photoshop. E aí eu peguei um por um e coloquei por cima de cada pintura. Caralho. Que tinha. E agora nós estamos com isso, que é simplesmente uma maravilha. Filha da puta, tu guardou essa por último, porque tu sabia que ia se virar. Você achou que era uma mulher pelada, mas era eu, Dio! Agora pelo menos vamos sair daqui, porque pelo menos o resto do mundo tá normal, não é mesmo? Oh. Hã?
Peraí. Peraí. Tem... Você colocou... Tem um mod aí, não tem? Tem? Eu não notei porque... nada. Meu Deus. Eu não sei do que tu tá agora falando. Eu vou ficar com a... Eu não sei se na edição você já colocou na tela, mas eu vou ficar com a puta das orelhas. Eu não sei do que tu tá falando. O resto... Eu falei, o resto do mundo tá perfeitamente normal. Eu não tenho... Uhum. Nada de errado com nada do que tá acontecendo aqui. Não... Oh! Oh! Eu demorei pra entender pra caralho. Meu Deus! Eu não processei, porque eu olhei lá de cima e eu... Peraí, a textura tá diferente? Percebeu alguma coisa as estranha? As formas... Caralho! As formas... Olha só que mod bacana. Não são meu Deus do céu. Isso é extremamente revolucionário. Eu não sabia que isso era possível nesse jogo. Meu Deus do céu. Cruzes, isso é muito assustador. É mais assustador o fato de que não é mais cubos. Não tem mais cubos. O fato cubos de que não são jogo. Mais cubos é um pouco mais assustador. Sim, e é caralho. Assustador como funciona. Estranhamente. Funciona? Isso é sim. Absolutamente meu amaldiçoado Deus e é péssimo céu. E muito, eu odeio. Muito amaldiçoado, extremamente amaldiçoado. Mas... Meu Deus. Eu posso fazer isso. Isso é uma coisa que eu posso tu fazer. Pode o jogo... revisitar aquele... Tipo, ainda tem marcação de onde tu morreu nas vezes e tal? Eu tirei. Mas ah, o que que tu eu quer... Queria que tu revisitasse algum... Eu só queria que tu revisitasse alguns dos lugares que a gente já viu em formatos quadrados, só pra ter ah. uma comparação. Tipo aquele vale que tu atravessava todas as vezes pra vir até a torre. Ah, a gente pode ver sim, com certeza. Eu sei o caminho. Mas... de tanto morrer. É, eu sei de cor o caminho. Mas eu acho que a gente pode pegar alguma coisa pra facilitar a nossa locomoção até lá. Oh, oh. Eu acho que isso aqui pode ajudar um pouquinho a gente a navegar melhor esse novo terreno que a gente tá habitando. Gente, que conveniente que tem uma... um pula-pula do Gugu. Mod, od, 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 od. Então tá... Agora, isso definitivamente é um mod. E é o melhor mod de todos os tempos. A última coisa que eu esperava ver nesse jogo, e que definitivamente não vai me deixar um pouco enjoado assistindo, é um pogo stick. O pula-pula do Gugu. Pelo amor de Deus. A gente ainda tá em... Tender Rolls. Eu já ia falar Elder Scrolls, mas... Sim, ainda estamos em Tender Rolls. Eu acho que, inclusive, ainda estamos... nós nunca estivemos tanto em Tender Rolls quanto agora. The rolls are the most tender, the tenderest they've the ever been. The tenderest of rolls. Ó, aqui temos todos os templos, aqueles que a gente visitou. Meu Deus. Nossa, esse templo tá tão mais orgânico agora que ele não tá, tipo, quadradinho embaixo. Olha é, que legal, né? Que fica. Algumas coisas realmente ficam melhores. Aqui foi onde o Geraldo Alberto me matou uma vez. Lembra? Aquele buraco que ele fez. Eu caí dentro, não consegui sair. Bota a comparação dessa merda no vídeo depois. Oh, oh. Como é que eu saio daqui? Puta que pariu, tá muito diferente. Tá muito legal. Isso é interessante. Essas nuvens já eram assim antes. Tu me diz? Essas nuvens já eram assim. Oh! Meu Deus. Essas nuvens não eram assim antes, eram? Elas parecem um pouco mais violentas, né? É, isso não é um mod, Leonardo. Isso por acaso é um mod? Eu não sei. Você vai esperar acontecer alguma coisa muito mais. Eu não sei. Ai, ai, ai. Aquilo é um... Oh! É, isso parece... Aquilo é um prin... É... Isso parece... Um furacão.
Isso parece... É, parece um furacão, sim. O vento levou esse mod. Tem alguns bichos sendo puxados. Foi o que eu percebi. Vamos atrás, caçador de tempestades, vamos lá. Meu Deus do céu. Entrando dentro de um furacão com pogo stick. Essa é a imagem que eu definitivamente esperava ver. Dentro do Skyrim, dentro do Minecraft. Por que eu não consigo pular no meu pogo stick? Ah, um urso! Tá sendo carregado pela tempestade. Por que você não é carregado pela tempestade? Será que é armadura? É uma boa pergunta. Deve ser porque você é vampiro. Pode ser. Vampiros, como todo mundo sabe, então. Vampiros são imunes a furacões. Imunes ao clima. Tá, mas acho melhor a gente se proteger dessa tempestade. É uma boa. Aqui na nossa tá casa. Tá bastante odioso olhar pro lado de fora daquele negócio arredondado também. Não que a parte de dentro, quando tá lá dentro do seu quarto, seja muito melhor. É, eu não gosto muito de olhar pra nenhuma dessas coisas. Ah. Oh, meu Deus. É, tem alguns blocos, por exemplo, esses blocos que a gente tá vendo agora, eles não foram afetados pelo mod, porque eles não são blocos originais do Minecraft. Mas de vez em quando, aqui no meio tem uns blocos originais, e daí eles não gostam muito do que tá acontecendo. Ah, isso vai ser tão... Ah, isso vai ser uma experiência muito... Oh, meu Deus do céu. Oh, isso não é muito saudável. Oh, quem é isso? Ah, tem um Draugr ali. Oh. Olá, senhor Draugr. Oh. Ah, essa é a tua casa? Essa é a sua casa? Ela meu é minha Deus. Agora, você é um queijo? Que coisa bizarra. Eu não esperava que esse tipo já tava... Nossa. Não, definitivamente não entra nessa porra, pelo amor de Deus. Uau! Pô, que porra é essa? Meu Deus do céu, que negócio bizarro. Isso é normal. Ah, tem uma cama aqui. Lá fora. É a tempestade. Peraí, fecha a porta. Fecha a porta pra ficar seguro aí dentro. Nossa, você encontrou tipo o lugar mais agradável de todos. É uma casinha aqui. Tem até uma lareira acesa. Tem um carvãozinho aqui, fofa. Queimando. Olha Meu só. Meu Deus do céu. Isso também tem não é um bom. Exército de... Lobo, ataca ele. Tem tudo mais, cachorro? Pra ele ficar Tem, mas eu preciso de ossos. Ah, uau, de onde vieram esses ossos? Eu preciso de um. Esse cachorro é meu agora. Tá. Eu nunca vou chupar teu sangue, cachorro. Tu tá me ouvindo? Peraí, abre a porta, deixa ele entrar em casa. Ele vai correr perigo se ele não entrar em casa. Vem cá. Tem como fazer isso? Mas ele tem que vir comigo. Ele vai me ajudar a bater nos monstros. Ele vai me... Ele vai morrer no caminho. Eu não vou deixar ele morrer. Leonardo, nada. Vai entrar mesmo nessa caverna amaldiçoadíssima. Ah, essa caverna é muito péssima mesmo, né? Olha esse chão. É extremamente amaldiçoada. É horrível. O que aconteceu com esse chão? É horrível. É, tá. Vocês podem ficar aí, eu vou pro outro lado. Esse lugar não é nada arquitetônico. Meu Deus do céu. Ah, bem melhor. Que bom que tinha essa vaca aqui no... É a mesma vaca que transformou da outra vez. É a mesma vaca. Essa não é a sala em que os Draugrs saem dali de cima? Acho que é, né? Volta ali. Eu não sei se é... Não, não é essa aqui. Tinha um buraco no teto. Ah, não é. Sim, tem um buraco no teto onde eles caem e tal. É nessa sala aqui. Ok. Então é essa sala aí. É essa aqui. É ali em cima. Bota uma luz a gente chegar o que tem lá. Consegue subir lá? Fazer uma escadinha pra subir? O que aconteceu com o meu cachorro? Ó, lá vem eles. Tá pegando fogo? Ó, outro! Meu Deus, faz um exército de cachorros. Eu posso fazer um exército de cachorro. Au! Tem três! Meu Deus. Sim. Dá osso pra eles todos. Sim. Sim, todos eles são meus. Ah, eu preciso de carne pra dar pra esse aqui. Peguem ele. Os lobos matam... Sim, eu falei. Meu Deus. Au.
Não, o Creeper! Um mini... Tu viu aquilo? Sim, era um mini zumbi, era um mini Draugr. Tá perigoso usar a porra do... Você tem que usar uma outra arma, porque se tu usar esse negócio, daqui a pouco tu vai transformar... Alguma coisa em... Meu Deus, você tem que descobrir onde é que tá vindo esse monte de bicho. Sim. Não tá legal. Cuidado com o chão. Peguei ele. Muito bem, vocês serão recompensados. Parabéns, lobinho. Que bom que eu tenho toda essa carne agora. mas ele... Oh. Eu Come. Amei esses lobos. Come. Eu tô muito feliz que eles estão fazendo parte dessa aventura agora. Esse lobo não tá escorrendo. Meu Deus, o quê? De onde tu saiu? É um bebê? Oh! Oh! Tem um bebê? Nossa, eles pulam muito rápido. É? Eu nem vi isso acontecer. Mas tu precisa chupar sangue de alguém. Sim, eu vou achar aquela vaca. Aquela vaca estrategicamente posicionada. Eu tinha esquecido que tu tinha armas de fogo. Ah, eu tenho. E eu vou usar elas. Ai! Inferno! Oh, a área que a gente... Meu Deus, peraí! Era isso que eu queria ver antes. A área que a gente começou? A área que tu nasce! Só que corrompida pra sempre. Que coisa bizarríssima. É um bandido lá. Os leões. Os leões! Aquilo ali é a árvore daquele começo. Meu Deus do céu. Que bizarro. Eu vou voltar pra onde eu morri. Pra poder pegar minhas coisas antes que elas desapareçam. Sim, sim, faz o teu teleporte. Ah, eu estou dentro de uma parede. Eu estou dentro de uma parede. Oh! Os teus cachorros são do outro lado da parede. Tem um cachorro morrendo. Ah, oh, não! Sai daí! Eu estou tentando. Ajuda o cachorro. Ah! Porque essa geografia é idiota. O jeito Meu que ela Deus. Funciona agora. Os lobos, não! Ah. Ok, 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 tem um. Oh. Eu não tava nem aí pra aqueles peixes, mas esses lobos eu fico realmente tocado. Não pode machucar cachorro, tá errado. É, eles não merecem. E eu não devia estar apontando essa 12 pra ele. O que tá acontecendo? Por favor, toma cuidado de onde tá apontando essa porra. Eu podia esperar muitas coisas do que ia acontecer na sessão de hoje. Eu definitivamente nunca ia esperar o que aconteceu com a geografia de... Tudo isso, especialmente dessa masmorra, pelo amor de Deus. É, o jeito que... Ah, o bebê tá vivo ainda. Ok. O jeito que tu cava agora é... Ah, eu quebrei um pouco a escada enquanto eu tava tentando sair do chão. Ah, tem outro cachorro ali. Oh! Esse é eles meu? Eles estão vivos. Não, esse é outro lobo. Mas ele sempre pode se tornar um amigo. E agora ele é? A família reunida novamente. Ah, tem mais um aqui. Pronto. É como se nada tivesse acontecido. Agora eu vou subir aqui. Surprise, motherfucker. Caralho, bicho. Oh, meu Deus do céu. Caralho, bicho. Meu Deus. Olha isso aqui. Caceta. É por isso que tinha 10 bilhões de Draugrs. É, a gente acaba... Acho que, assim, ó. Review desse mod, o spawner de Draugr não tá muito bem calibrado. Eu diria que tá extremamente bem calibrado, porque, meu Deus, que sensação zoada que isso causou. É tipo, é a vila secreta dos Draugrs que fica por cima da masmorra. Isso é muito bem pensado, na real. Caralho, velho, olha isso. Caceta. É muito... E tem vários pontos de entrada pra masmorra nesse, em cima desse túnel. Isso é um sistema de... Lembra? Parece Alien quando ele tá se movendo pelos ductos. Cruzes. Olha isso. Oh, meu Deus.
Tem uma colônia escondida de Draugrs aqui. E daí eles rusham a dungeon. Uma coisa interessante é que não tem ninguém gritando aqui. Não tem. Eu achei então, aparentemente, não era... Eu achei que a gente ia encontrar a fonte dos gritos que estavam me assombrando da outra vez, mas não parece ainda, ter nada. Ainda tem bastante masmorra. Em defesa dos gritos, ainda tem bastante masmorra pra olhar. É verdade. Como se fosse o fim. Só por questão de tempo, eu vou explorar isso no modo criativo. Eu não vou te impedir. Parecia que o grito tava vindo de onde os Draugrs estavam, mas a gente foi lá e não tinha nada. Eu não consegui ouvir... Oh. Isso é... Ignora isso. Eu não consegui ouvir especificamente as direções, né? Então pra mim é difícil determinar. Tá me dizendo que tem alguma coisa depois dessa parede? Vamos ver. Ele quer muito vir pra cá. Ele quer muito olhar o que tem pra lá. Lá vai ele! O quê? O time caiu no poço? Parece que ele tá cavando um organismo e o lobo tá, tipo, desesperadamente tentando olhar o que tem. Eles estão todos indo nessa direção. Eles estão todos indo. O que tá acontecendo? Tu vai ter que descobrir o que é isso. Por favor. Eu queria tanto que não fosse tão horrível cavar com esse mod. Pra mim é bastante interessante olhar isso acontecendo. Ó, o bebê tá indo bizarro. Pra cima. Bizarro. Meu Deus do céu, esse mod é zoado. O bebê tá na sombra por algum motivo. Ele é a sombra. Você meramente adotou as sombras. Eu nasci nelas. O que resta pra olhar nessa masmorra? Em algum ponto tem que ter a pessoa que grita? Ou tem isso era a masmorra inteira? Tem o andar de... Não, tem todo o andar de baixo que a gente não... Ah, tem mais embaixo. Não explorou. Porque a gente cai aqui e daí tem essa porra toda pra cá. Gente. Uau, imagina explorar isso. Liga a luz, por favor. De jeito nenhum. Olha isso, pô. Com esse mod ainda, desgraçado. Agora sim a gente chegou num ponto... Olha isso. Olha essa porra. Meu Deus. Vem aqui pra baixo, vem. Bota uma luz nesses pedaços escuros aí pra gente ver o que tem nessa porra. Ah, é. Aquela tocha tá flutuando. Essa tocha definitivamente tá flutuando. Ah! O bebê se machucou. Não. Saiam de perto do precipício, por favor. Eu fico nervoso com vocês aí. Falei pra vocês deixarem eles em casa. Ah, nossa, pelo amor de Deus. Aquilo é um esqueleto. Ah! Não! Parem de se jogar no buraco. Aquilo era um esqueleto, eu tomei um cagaço que aquela merda apareceu. Sim, era um esqueleto. Meu Deus do céu. Mas esses túneis são muito mais assustadores que os túneis normais do Minecraft. Cadê os outros? Eles estavam brigando com o esqueleto, eles queriam comer os ossos dele. O mais assustador é a porra da luz não funcionando. É. Mas não é só isso, eu acho que o fato dos túneis ficarem redondos deixa tudo um pouquinho mais assustador também. É, fica um pouquinho mais real, né? Pera aí. Olha pra trás. Transem. Façam um outro filho. Oh. Agora a gente tem 5 cachorros. Lobinhos. Olha isso, olha essa porra desse túnel. Caralho, tá, vamos ver. A gente tá... Que pariu. A gente tá se distraindo da missão. Mas é que esses túneis ainda são naturais, eu achei que talvez esses gritos aparecessem no meio desse processo todo aí. Pois nossa, é, nossa, olha isso, porra. Ai, tá olha essa merda. Tá ficando menor, eu não consigo mais descer. Tem que ampliar ele. Ah! Não! O que vocês fizeram? Eles atravessaram o Grand Canyon. Sim, eles se jogaram do Grand Canyon. Tem algum buraco na parede ali em cima? Naquela sala? Tem. Caralho. Olha isso aqui. Olha que da hora. Isso aqui é da hora, na real. É bem legal. E bem assustador. Muito assustador essa porra. Imagina jogar normalmente com esse mod. Não. Horrível que ia ser. Não. Simples. Não. Ah, tá. Stop. Get some help. Stop it. Get some help.
Tá, aqui, esse é um dos caminhos. Tem mais coisa aqui pra baixo. Esse caminho? Tem mais coisa aqui pra baixo, Raul! Tem coisa aí pra... Meu Deus do céu! Vai mais fundo ainda! Raul! Caralho! Isso são caveiras... Meu são caveiras. Deus do céu! É uma catacumba! Meu Deus, o Geraldo Alberto era um monstro! Cadê os outros lobos? Estão com menos caveiras. Ele quer muito pegar os esqueletos. Ai. Por que vocês gostam tanto de bater em esqueleto? Eu acho que é realmente porque eles são feitos de ossos. Possivelmente. Pronto, não tem mais esqueleto, acabou. Acabou o esqueleto. Cara, eu tô maravilhado com esse mod. A capacidade dessa porra desse lugar de ficar... Isso... Mesmo se não tivesse o mod desgraçado de tornar tudo redondo. Que é a coisa mais horrível que tu fez com esse jogo até agora? É, hands down. Foi... Definitivamente. Acho que definitivamente o maior crime que eu cometi nesse jogo foi deixar tudo... Com certeza. Wolf blew up? Maldito! Era uma armadilha! Filho da puta, explodiu meu cachorro! Meu, não! Eu tô sem reação! Geraldo Alberto explodiu meu cachorro! O Geraldo Alberto criou uma armadilha pra mostrar um outro pedaço do mouse. Meu Deus do céu! Ah, que bom que a gente não deu nome pra eles. Eu falei que era uma má ideia. Esse lugar não acaba! Caralho! A pessoa que fez esse mod merece, tipo, todos os... Os lauros. Não! It was at this moment that he knew. He fucked up. Saiu daí, não! Geraldo Alberto tirou tudo de mim. Mesmo após a morte. Geraldo Alberto não pode me ver feliz. Meu Deus do céu. Ele conseguiu, né? Ele conseguiu. Tem mais! Tem mais, a gente foi pro inferno. Eu morri junto com meus cachorros. A gente tá no inferno agora. O Geraldo Alberto cavou um buraco pro inferno. Eu realmente não esperava que isso fosse tão fundo. É muito fundo. E quer saber, já que a gente já que a gente tá no inferno... Ah, uau, olha, os nossos lobos estão aqui no inferno com a gente. Um deles, inclusive, saiu correndo já. Porque ele percebeu que ele tá no inferno. Pra onde ele foi? Tá, a moral é, eu não posso mais abrir nenhum baú, eu não devo abrir nenhum baú. Meu Deus. Wolf tried to swim in lava. Não, isso aí é um bug do jogo. É um bug do jogo só. Ó, viu, eles estão aqui, eles estão bem. Aham. Eles estão bem? Eu fico imaginando se tu vai cortar os acontecimentos do que aconteceu. Onde é que tu tá indo? Ou se tu vai blipar minha voz quando eu falar que todos os lobos morreram nas armadilhas. Que todos os lobos foram exterminados sumariamente pelas armadilhas do... Eu não sei do que tu tá falando. Nós estamos aqui. Sempre felizes com a nossa família de três lobos. Que sempre foram três. A nossa família sempre foi uma família de três lobos. A gente volta no vídeo que censurou o quarto lobo todas as vezes. A gente já viu que esse lugar, ele é muito perigoso. Ele tem muitas armadilhas. Extremamente perigoso. Não é um lugar seguro pra gente ficar com a nossa família? Não. A gente tem que ir embora. Os cachorrinhos não merecem esse lugar. A gente tem que levar a nossa família pra casa. E eu preciso saber onde é a saída agora pra fazer isso. Agora vamos passar pelos andares que a gente achava que eram ruins e pesados. É. Antes de ver o resto.
Imagina, assim, pra alguém que não viu esse episódio ainda, tal qual a gente, lembra como é que esse lugar se parecia antes da gente ver tudo que a gente viu hoje? Parecia que era terrível e que era muito difícil de navegar, né? Aquele pedaço ali, parte mais da superfície. É. E daí a gente descobriu que essa porra vai até o inferno. Meu Deus do céu. Que o Geraldo Alberto criou isso tudo pra atacar eu e a minha família. A armadura do Sky. Era virou... a armadura do Sky. Virou três coisas. Ele virou três coisas. Peraí, dá uma machadada, uma cajadada nele de novo. Vamos ver se não sai um lobo. Agora que a gente tá na superfície, não tem por que ter medo de Creeper. Tem, saiu mais um lobo. E outro. Pronto. E eles mataram a vaquinha? Mataram a vaca, já se alimentaram. Volta aqui. Tu vai ser meu filho. Pronto. A nossa família cresce. Eu acho que a gente pode aumentar ainda mais essa nossa família. Com porque certeza. Não só a gente tem uma bela e terrível casa que está muito bem... Amaldiçoadíssima. Amaldiçoadíssima e muito bem decorada, como a gente pode lembrar. Eu não vou mostrar de novo, mas a gente sabe. A gente sabe o que tem ali dentro. A gente sabe o que tem dentro. A gente... De repente dá pra, tipo, bota lá de novo. Bota, a gente sabe ali... dar uma piscada de leve na imagem que tem dentro. A gente sabe. Então a gente não precisa mais falar do nosso quarto. Mas o que a gente pode fazer, que a gente falou que a gente ia tentar fazer no último vídeo, que era achar um substituto, né, pro Geraldo Alberto. Alguém que possa cuidar dos seus pequenos irmãos menores, que são vários cachorrinhos. É. Um dragão que não gosta de fogo. É a mesma coisa com a mesma situação da família do burro. O burro tem canonicamente casado com um dragão fêmea. E tem muitos filhos pequenininhos que poderiam se assemelhar a cachorros. Com certeza. E eu acho que realmente fogo é uma coisa que é muito... Não combina muito com os nossos filhos. É, nossas lembranças terríveis de flashback em preto branco. Eu tive do um Geraldo sonho. Alberto tocando fogo nas pessoas. É, eu tive um pesadelo terrível que um dos meus filhos caía dentro da lava. Ah, isso... definitivamente um pesadelo e uma coisa que não aconteceu. É, definitivamente um pesadelo muito doido que eu tive, nada, um não uma coisa que aconteceu. Que todos os seus filhos explodiram, um atrás, imagina que louco que podia ser. Que horror ser que seria isso, né? Imagina fazer uma reconstituição visual disso, como se tivesse acontecido de verdade. É, olha a gente pode fazer uma simulação pra ver como teria sido... Se isso tivesse acontecido, mas felizmente não aconteceu, então a gente não precisa se preocupar com isso. Felizmente não aconteceu, a gente tá aqui com a nossa família de muitos loucos. É, mas eu acho que a gente pode mesmo criar um dragão. Então, quem que tu... dragão de Safira ou um dragão azul? Eu gostei de Safira. A gente tentou chocar um azul da última vez, mas Safira soa como tão sofisticado. Agora, como será que essa merda choca? Felizmente, isso foi uma coisa que eu pesquisei antes de a gente começar a gravar, porque eu sabia que a gente ia tentar fazer isso. A gente não precisa disso, porque, né, somos uma família muito humilde. Então a gente precisa pode... De todo esse ouro. É um símbolo precisa. Daquilo que o nosso antigo... Ah, desculpa! Algoz e rival. Toma um bife. Sai daí, Bruno. Desculpa. Pronto. Vocês podem, tipo... Cara? Sentar. Vocês dois vão transar. Mas o resto pode sentar. Isso. Mais um filho. Sim. Ótimo. Maravilha. Senta. Todo mundo senta. Tá. Os bebês não sentam. O que que eu fiz? O que que tu fez? Eu não sei o que que eu fiz. O que que tu fez com esses bebês? Não machuca os bebês. Tá. Com licença. Você pode... Por favor. Vem pra cá. Ah, assim ele não vai sair. Sai daí! Eu não tenho como tirar ele daí. A última coisa que eu esperava é que os bebês atrapalhassem o processo de Sai. Chocar o bebê dragão. Sai! Não! Parem de entrar aqui! Não! Agora a gente tem
uma chocadeira sem nenhum lobo dentro. Pode botar essa água aqui. E a gente pode botar o ovo aqui dentro. Ok. E agora, okay. Se a gente... Eu vou tirar isso daqui porque é muito poder ter outro. Ó. Oh. A água congelou. E eu acho que agora... Acho que agora é uma questão de tempo. Uma questão de esperar, perdão. A questão é uma questão de esperar nosso novo filho nascer pra gente finalmente ter a nossa família completa. Agora vocês podem levantar, tá tudo bem. Ah, isso é legal mesmo. Eu tô preso. Por um momento quando eu não sabia o que tava rolando na questão de mods, que eu não tinha entendido que o mod fazia com que o jogo ficasse curvo e amaldiçoado. Quando tu olhou pra fora e tava sem shaders, as cores das coisas me fizeram pensar que tu tinha transformado em vez de transformar em... tinha esquecido do fogo stick, tanta coisa que já aconteceu nesse episódio. Mas eu tinha pensado que por algum motivo tu tinha colocado um mod que fizesse Minecraft parecer do Breath of the Wild. Tu acha que Breath of the Wild parece com isso? Não, mas lá de longe, em cima da torre, antes da mesma coisa de perto. Ah, não! Sai debaixo de mim! Pogo Stick, toca essa merda fora. Ah, não. Desculpa, não era pra pisar em cima. Por que vocês se enfiaram embaixo de mim? Eles a coisa que eles mais gostam de fazer é entrar em ninho de... criação de dragão, é se meter todo mundo nos sendo de novo, que eles agora definitivamente não deveriam estar debaixo da terra. Sim. É ficar glitchando em cima da pedra, entendeu? Olha lá ele, vira a cabeça, ali. É isso que ele gosta, ele é as trevas, lembra? Viu, essa é a prova de que é o mesmo. É o mesmo filho. Você tá insinuando através dessa frase de que não deveria ser o mesmo? Não, é porque eu tive aquele pesadelo, lembra? Ah, sim, tá bom. É assim que eu sei que foi só um sonho. Com certeza. Quem mais faria isso? Ele gosta tanto. Tu é o Boris agora. Não, peraí, não. Tá, eu queria que você desse um nome pro filhote das sombras. Ele merece um nome. Sim, verdade. Tudo bem, você refez o Boris, sem problema, acho apropriado, mas... Eu preciso muito que tu bote o nome no filhote das sombras. Usbane é um ótimo nome. Ele até já veio aqui pra receber o nome dele. Ele merece. Usbane. Ele é o melhor de todos. Eu amo o Usbane. Oh, meu Deus do céu. Nosso filho nasceu. Ele é pacífico, ele não vai atacar os outros cachorros. Não, ele tá dormindo. Ai, meu Deus. Tu acha que ele ia atacar os irmãos dele? Eu não sei. Olha que coisa mais fofa. Oh. Agora a gente precisa dar um nome pra ele também. Tem que dar um nome pra todo mundo. Não só dar um nome pra ele, como alimentar ele, né? Tem que ver o que dragão come. Ah, é verdade. Como é que a Daenerys consegue fazer essas coisas? Né? O que, que ela alimentava? Ah, alimentava pessoas pra eles, né? É, aí complica, a gente não tem pessoas pra alimentar e também não... Se o outro dragão, se o nosso oponente era Geraldo Alberto, qual é o oposto de Geraldo Alberto? Que tu pensa, que tu sente quando tu ouve o nome Geraldo Alberto? Eu lembro de vingança, eu lembro de inferno que a gente viu lá embaixo. É, sofrimento, maldade, tristeza. Maldade, entendeu? Eu lembro de acúmulo, entendeu? Eu lembro de ganância, todas essas coisas se misturam na minha memória com o Geraldo Alberto. A gente precisa de um nome que represente o oposto dessas coisas. E um nome que já me vem à cabeça... Frida. Calma aí. Oh. Eu gosto bastante de Frida. Ok. Eu acho Frida um nome muito legal, muito bom. Com o que a gente poderia compor Frida? De repente,
Bota suas mãos já no metal e vamos sentir na pele. É, vamos ver como é que... Talvez lendo a gente consiga ter uma ideia melhor. Talvez só Frida. Talvez ela não... Talvez... Acho que Frida é um nome poderoso o suficiente pra... Posso sugerir uma mudança? Ah. Eu acho que em nome da sensação gostosa e... Como é que é? A sensação cativante. Friday? É que ela nos traz... Você acertou em cheio. eu ia falar, eu acho que falta a adição de um Y, porque ela consegue evocar pra nós, entendeu? A felicidade que a sexta-feira traz. A felicidade que a sexta-feira traz e a felicidade de assistir o hit single da Rebecca Black pela primeira vez. Oh! Oh, meu Deus. Deus. Ela tá no meu ombro. Meu Deus. Ai, ela meu está Deus no meu ombro. Céu. Ela é perfeita demais. Ai, você consegue dar nome pra ela que ela tá no seu ombro? Eu não consigo. Eu tenho que clicar nela. Ah, parece que eu tô envergonhado. Parece que você tá blushing porque ela tá no teu ombro. Meu Deus, esse é um momento muito perfeito. Eu amo esse mod. Ai, caralho. Meu Deus, eu sou... Eu achava que eu era Dragonborn, mas eu sou a Khaleesi, na verdade. Tu é a mãe dos dragões. Eu sou a mãe dos dragões? E de vários lobos. E de muitos, todos os lobos. Que estão todos sentadinhos olhando você. Ai, meu Deus do céu. Tem o Wolfsbane tá lá, porque ele é diferentão, né? Ele fica nas sombras. Ele fica nas sombras. Agora, como é que eu tiro ela do meu ombro? Ah, tá. Ok. Tá, Frida, eu quero... Deus. Friday. Ah, agora sim. Ah... A Friday tem nome agora. Ela pode subir no teu ombro de novo? Aham. Ela pode, sim. Ai, meu Deus do céu. Olha isso. Que coisa fantástica. Ah, ela fez um barulhinho. Olha isso, o nascer do sol com a porra da... Ah. Por que tá expondo? Que coisa linda. Parecia o nascer do sol, achei que eu tava viajando então. Pois é, era pra ser. Ah, aquilo é o sol. Ou, aqui era a lua do outro lado, ok. Olha isso, que glorioso. Ah. Agora sim. Bem-vinda, Frida. Bem-vinda ao mundo, bem-vinda, Frida. Friday. Friday. Eu acho que não tem jeito melhor de terminar essa série. Não. Eu tinha pensado em fazer, tipo... Ah, a gente vai esperar o dragão crescer e daí a gente vai montar nele e terminar voando no dragão. Ou posso até meter um furacão pra gente estar voando no dragão, no furacão. Mas eu gosto muito mais disso. Ficou... Eu não esperava que isso acontecesse. E ficou tão... Ah, tão puro. Olha, Frida. Tudo que a luz toca... É o seu reino, Friday. Que é aquela sombra lá? Cala a boca, tudo que a luz toca. Aquela sombra do Wolfsbane, só ele lida com aquilo lá, aquela parte é dele, tá? É, a sombra do Wolfsbane, todo o resto é teu. E nunca, de jeito nenhum, entra no porão, ok? É, não, fica longe do porão. O porão é proibido pra todo mundo. Eu adoro esse jogo. Eu adoro que você fez com esse jogo, eu te agradeço eternamente. Eu acho que foi uma experiência completamente ímpar. E eu espero que todo mundo que assistiu tenha gostado também. Eu quero te dizer que essa série surgiu forjando desastres. Mas o final dessa série me dá a sensação de que você forjou milagres, Leonardo. A gente forjou realmente uma família. E acho que é isso que importa no final, né? É isso que importa no final. Ah não, Friday, fecha os olhos!